Alô, Iguinho. Tá vendo? Não, pode parar que eu ainda cheguei a tempo, esquece. Aí tem logo dois logos, se eu não tô bom. Assim vai. Fica aqui pela varanda, eu acho. Caralho, moleque, não morreu? Ah, 72 na vez. Sem vida sova, sem vida sova. Caraca, tem inimigo, porra. Boa. Nossa, abriu geral, velho. Tá lá, problema. Vamos ver. O que tem, mano? Mas você vai ajudar, ajudar o time, mano. Eu tô matando. Beleza. Pula ali, Pedro. Valeu, velho. Bot coming back. Pra cá, mano. Ninguém, depois que eles passarem um pouquinho isso minha vida, tá? Chorando, mataram tudo. Spike down A. One enemy remaining. Acho que é bom guardar. Não dá pra tirar nenhuma arma, mano. Vai dar pra tirar uma. Talvez eu consiga aqui, velho. Sai, velho. Tira a cara que vai tentar te tirar. Sai. Tem meio, Pedro, cuidado. Qualquer coisa parada. 80 na jet, 80 na jet. Oxi. Ih! Caralho! Tão dando tudo pra velho. Meio e A. Você viu isso? Caralho, velho. Passa o mercado. Spike that spike planted. Pra onde ele veio? Last
intercept. Target destroyed. Bomb grenade out. É a última, eu acho. Não, pô, 6 4. Calling my bot. Passar, papai. Você consegue começar a smoke e matar ela ou... Ótimo. Ah, é sério? Nice. Ué, guys, tem que comunicar agora aqui, mano. Agora é importante, agora. Anima na cabeça. Spike down A. Tá descendo, não sei. Ah, ele me viu ali. Ah, briga a pistola na mão. Ah, a gente tá já pra varanda, não vai pro céu, não, provavelmente. Cura, cura ela, cura ela, cura ela. Pedro, cura ela. No more sober. Yeah. Niggas talk down just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman couldn't grill the nigga. Work the clock like a chef. Niggas talk down just to look up. What are you doing? Spike down A. Stood steady with my chest up. 6-3 ain't checked. I just want to use my hands and then show and pick up my dribble. Last player standing. Pede drop, velho. Agora vai estar com 3 contas. Drop pra alguém, velho. Pede aí. Ah, já era. Ah, não. Pede Vandal, pai. Último round, mano. Caralho, só de brincadeira, mano. Tá avançado. Que eu não entendo, velho. Vai pro outro jeito, Pedro. Alarm bot out. Alarm bot down. Deixa eu pegar o BQ. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Last player standing. Spike down A. Defenders win. Vocês realmente queriam muito perder, velho. Valeu, rapaziada. A boca? Não quero deixar você jogar, mas tipo assim, pra vocês. Vai passar aqui, ó. Tem meio, vai. Quebrou. Tem alguém de xerife lá, vai. Opa, passou, passou. Planta no A, tá? Spike planted. Abre na mira do pai aí, só pra ver o negócio. Só desarma, só desarma. Nossa! Placing swarm grenade.
Nossa, passou. O meu smoke dele tudo. 55 no Astro, 44 no Fênix. Tô fazendo esse smoke. Que isso? Atrás da parede, atrás da parede. Aí, tá aí, tá aí, tá aí. Nice. Ah, moleque tá mirando. Então é a heterossexualidade. Vem aqui, ó. No não, na minha opinião é completamente diferente da de qualquer pessoa. Primeiro. Vai que vai ter mesmo. Vai que vai ter mesmo. Boa, jogou muito. Que isso, cara? Um cara não tem cura no nosso time, não. Mano, é que viado, não sei, eu tô começando com o. Dessa mão focada. Eu tô ainda, mano, acho que tá plantado, cara. Ah, os caras tá na A direita. Os caras tá na B. Bata um pra nós. Pode ir pra lá, guys, pode ir pra lá. Sage tá metal. Mano, você não cortou esse cabelo ainda, pode... viado. Aqui não, eu vou cortar amanhã. Não, o bom é que eu vou aprender dos lugares, né, mano? Que eu não sei muito bem. Dá pra jogar slow, calma. Tem metal? Bom, lá atrás, tem uma aqui na esquerda. Entra, time! Ponte, vou tentar marcar. Ponte, vou tentar marcar. Ninguém sabe. Marcado, tem outro no ponto. Bota! Tem 5 na luz. 2. Botei o ponto. Agora tá, chama. Calma. A ponte. Reina da ponte. Consegue vir pro ponte, Guian? Pedro, pistão. Tá quase jogando. Peguei. Calma, pode ter esquerda, velho. Tem na direita, vai. Valeu. Boa. Nada arco ainda. Boa mole no pé do amigo. Oitenta meio. Oitenta, Guinho. Nice. Boa, guys, boa. Caraca, só tirinho em o pé. Boa bang by the way. Você tá ali. Tá aqui, ó, no meu peito. Boa. Cara, sujo, tá de Spectre, saiu da parede, tava em cima da parede. Tá aqui. Marcou? Aqui. Mas você marcou? Não, mas tá aí. Pinei, vai 120.
Alguém sabe onde foi? Você tem ult, ô Brin. O Igor mata o cara. Boa, Houston. Boa. Cara, só valoriza que o Yuri tá pegando costas, velho. Tem meio? Tem meio. Será que ele tá pegando costas mesmo? Com certeza. Tá dentro do bomb, tá dentro do bomb, na sua direita, cuidado, Brain. Aí, na sua direita, aí, na sua direita. Tio show. Tio show na sua direita, pai. Direita não é esquerda, não, puto. Aí ele fez isso pra morrer. Vai perder algo. Parabéns. Ô Yuri, você já tentou. Próxima vez. É. Você já tentou jogar de Phantom? Yeah. Tipo, aqui eu sou o meu nome agora, Pinas. Deus tão Pinas. É o Pinners. Vamos fazer. Aí, meio, velho. Tentar pegar o cara do tabuleiro ali. Não, mano, obrigado. Vamos ficar pra próxima. Já quebra. Espera o gelo aí que eu uso, mano. Ah, lutou, ela lutou. Fala com essa aí, fala com. Ela vai bangar e vai abrir. Vai ver Fênix, cara, né? É Fênix. W. Não, deixa pra que o Jai. Deixa pra que o Jai nada, ele não quer perder o MVP não, filho. Você não vai ganhar o MVP, Guinho.